and yellow was his eye when they caught him by surprise in the hallway. Go on, chase him down the street. Dirty clothes and clumsy feet to the driveway. To the driveway. My man always out too late, doing things he shouldn't do. Clever boy got time to waste, but nobody got time for school. Drinking up and smoke cigars, knowing he'd be sick for days. Clever boy got time to waste. Clever boy got time to waste, and while his future just slips away, baggy jeans and snapback streams away. He'd never forget that wish he made years ago in high oh, that he'd become something. Something. He was ready to ignite every time he had a fight on the backyard. Girls was not his thing. They would always make a scene in the school halls. In the school halls. Mama always out too late, doing things he shouldn't do. Clever boy got time to waste, but nobody got time for school. Drinking up and smoke cigars, no one he'd be sick for days. Clever boy got time to waste. Clever boy got time to waste. And while his future just slips away, baggy jeans and snapback streams away. He'd never forget that wish he made years ago in high of hope that he'd become something. With dreams.
Olá pessoal, bom dia para vocês e aí, como que vocês estão? Espero que esteja todo mundo bem, por aqui estamos bem, graças a Deus. Hoje é domingo, tá bem pela manhãzinha ainda. Comecei o vídeo aí, conforme vocês viram, desfazendo ali a nossa decoração de Natal. Era para eu ter feito desde o dia 6, aí eu não tive tempo, falei, vou fazer hoje mesmo, né? Hoje já é 8, mas tá bom, a gente costuma tirar tudo depois do dia 6, né? Depois do dia de Santos Reis. Aí, gente, já comecei ali organizando ali, né? Guardei tudo, porque daí a pouco você piscou, já deu dezembro de novo, né? E o tempo passa muito rápido. E hoje o dia tá lindo, amanheceu um solzinho ali brilhando, parece que vai se firmar, viu? Deu umas pancadinhas de chuva essa semana. Acho que o último vídeo que eu gravei pra vocês, eu até mostrei no finalzinho do vídeo pra quem assistiu, né? Uma chuvinha. Aí o tempo tá assim, hoje tá sol, mas tá fresquinho, o dia tá gostoso, né? E eu falei, vou gravar mais um vídeo aqui pra vocês. Daqui a pouco a gente já vai ali começar a preparar o almoço. Tô pensando em fazer uma sobremesa pra nós também. Parece que começou a fase da sobremesa por aqui de novo, né? Teve um tempo que a gente ficou um tempão sem gravar a sobremesa. Aí agora, esses dias que eu fiz compra, eu comprei umas coisas. Falei, então vamos estar usando aí pra fazer a sobremesa, né? E é isso, nós vamos gravar o nosso dia pra vocês, o nosso domingo. Eu espero que vocês gostem. Desde já, muito obrigada por estar aqui, né? Por sempre interagir aqui nos nossos vídeos, comentando, né? Muita gente fala assim que compartilha os vídeos também. Eu agradeço cada um de vocês sempre, né? Por esse carinho, por essa interação, tá bom? Muita gente nova chegando também. Graças a Deus, sempre eu vejo alguém comentando aqui que tá assistindo o vídeo pela primeira vez, que tá maratonando os vídeos. Isso é muito bom, né? A gente fica muito feliz por todo esse carinho de vocês. Então, ficou assim, gente. Eu tirei lá a árvore de Natal, né? Tirei as decoraçõezinhas vermelhas, Papai Noel, as coisinhas que estavam antes. E agora ficou assim a nossa sala, toda clarinha de novo. Hoje eu aproveitei pra colocar essas almofadas novas que eu tinha comprado na Shopee. Ainda não tinha usado, né? Porque foi assim, a gente decorou a casa e 5 dias depois já começou a época de decoração de Natal e eu mudei tudo, né? Aí, ó, vocês lembram que eu falei que eu gostava muito da cor terracota, né? Aí até no começo eu tinha comprado uma manta, era a outra que tava que eu tirei antes, achando que era terracota e veio cinza. Aí eu fui e coloquei essa daqui hoje, ela é uma almofada drapeada, é tão bonitinha, ó. Aqui no vídeo tá parecendo mais amarronzada, mas ela é uma terracota. Aí eu coloquei aqui e foi bom que ela, tipo, que combinou com a que já tava, né? Com os tons aqui das cores dessa daqui, ó, porque essa aqui já veio no sofá. Aí coloquei essa capinha limpinha hoje também, essa também eu comprei na Shopee, olha. Troquei a mantinha, coloquei uma mantinha aqui. Essa também foi da Shopee que eu comprei recentemente. Eu comprei duas lá. Comprei aquela que eu mostrei outro dia e comprei essa. Aquela lá é um cinza mais escuro, né? Essa aqui já é tipo palha. Tipo assim, combinando com a cor da cortina, que também é palha, né? Aí aqui ficou assim desse lado. Eu comprei duas só, terracota. E ficou assim, ó, a nova decoração, né? Tudo bem clarinho. Quis colocar a terracota só pra dar uma cor, né? Tipo, realço também com esse negocinho aqui, que já é... Nos tons terracota também, com os vasinhos ali. Aí eu aproveitei e coloquei essa planta aqui, ó. É meu pé de ráfia. Eu tinha plantado ela e colocado lá fora, né? Falei, quando eu tirar a árvore de Natal, eu coloco ela aqui dentro. Porque ela é mesmo uma planta de dentro de casa, né? E tá super bonita, saindo folha nova, saindo brotinhos, ó. Aí coloquei ela aí. E aqui na poltroninha, eu coloquei essas almofadas aqui, que ela é assim, grid, né? Que o pessoal fala, ó. Aí é uma assim, toda grid, e outra assim, com marronzinha e grid também. E essa cor aqui embaixo é palha, ó. Aí ficou assim. Ó, abri a janelinha pra dar entrar um ar, e o dia lá fora hoje tá lindo, já já vou mostrar pra vocês. Aí, ó, pra cá fica do mesmo jeito. Ah, na hora que eu tava arrumando, eu coloquei aquela plantinha aqui na mesinha aqui de canto de sofá, e resolvi, deixei os livros decorativos aqui. Essa lanterninha eu não tirei, tipo, ela combina pra usar na decoração de Natal, mas também combina pra usar qualquer ocasião, né? Eu achei ela bem bonitinha. Aí ficou assim o cantinho. E aqui eu deixei, ó, esse cestinho com o pezinho de violeta, que eu gosto bastante de plantinha verde de casa, né? Inclusive, deixa eu mostrar pra vocês como que tá lindo esse pé de jiboia. O dia que eu vim aqui pra casa, eu reformei a terra dele, coloquei mais esterco, coloquei mais terra, gente, e olha o tanto de folhas que tá saindo. Tá lindo, ó, muita folhinha nova. E ficou assim. O painel aqui não mudou quase nada, também só tirei o que era de Natal mesmo e deixei as coisinhas que já tinha antes. Olha aí. Ficou assim, ó.
Aqui no aparador, eu também tirei os enfeites de Natal, né, que tava com a manjedourinha, e coloquei esse vaso com esse arranjo aqui, mas eu tô pensando, gente, em comprar uma outra, mestre, de decoração para colocar aqui, sabe? Não tô gostando muito dele aqui, tipo, que não tá combinando, sabe? Não sei se é impressão minha, não sei não, mas eu acho que depois eu vou estar vendo uma outra coisinha para colocar aí. Eu tinha mostrado que eu tinha colocado o quadro ali, né, e ficou assim um cantinho. Meu pé de exame e o cuca, né, saindo brotinhos novos ali também. Não vou nem abrir o quarto das meninas, porque elas estão dormindo ainda, viu? Tô com as portas fechadas. Aqui, ó, aqui na sala de jantar, eu tirei também, né, o caminho de mesa que tava antes do trilho de mesa, né, que é aquele bonitinho lá de Papai Noel e tal, e coloquei esse aqui, gente, que eu gosto bastante desse caminho de mesa, e eu usei ele muito pouco. Tipo assim, eu coloquei, igual eu falei pra vocês, e rapidinho já veio a decoração de Natal, e eu não cheguei a usar quase nada, né. E todo mundo aqui no canal que me conhece sabe que eu amo muito coisa de crochê. E esse aqui foi um recebido da Lázara, que me enviou, é muito lindo, olha pra vocês verem. Todo branquinho, com amarelinho também, que é uma coisa que eu gosto bastante. Eu sei que tem muita gente que não gosta, né, de usar trilho de mesa, essas coisas, mas eu gosto muito de usar. Assim, toalha pra essas mesas aqui da sala de jantar, não sei se eu nunca gostei de usar, né, mas o trilho, assim, de mesa eu gosto bastante. Aí eu já coloquei a minha orquídea também, que faz tempo que eu não tinha colocado ela aqui na sala. Na época eu comprei ela pra colocar mesmo aqui na sala, ela é artificial, gente, mas ela é bem bonita, e ficou assim, ó. E o cantinho de café não mudou quase nada também, né, só tirei as coisinhas que já era decoração de Natal e voltei, né, com o que tinha antes, e ficou assim. Também já tinha mostrado pra vocês, né, que eu comprei cortina, coloquei aqui agora, ó, ficou bem bonito também, eu gosto de deixar aberto pra sala ficar clarinho. E tá aqui as coisas que eu tirei, ó, eu tenho que agora procurar um lugarzinho pra organizar, né. Aqui é o saco de bolas, aqui os testão. Aqui tem aquelas garrafas, né, que a Gabi fez aquele tempo de organizar. Aí na parte de cá, ó, tem as flores artificiais, né, os arranjos. Tem mais piscos pra cá também, a saia da árvore, a guirlanda. E a árvore eu voltei ela pra caixa de novo e fechei direitinho, ó. E agora é só escolher um lugarzinho, né, pra guardar tudo. E assim quando voltar o tempo de decorar, tá tudo bonitinho, tudo guardadinho. Aí aqui pra cozinha quase que não tinha muita coisa de decoração de Natal. Eu acho que tinha só aqueles potinhos, né, que tava aqui. Eu tirei desde ontem, já tinha tirado também. Já tipo, porque ontem eu tirei pra poder limpar aqui a bancada. Então tá assim. Ó, ontem eu lavei tudinho aqui essas paredes, joguei água. Olha como que tá brilhando agora, ó. Fiz requeijão anteontem, lavei o tacho, até agora tá aí. Aí pra cá também tá assim, tudo organizadinho. Igual eu falei pra vocês, não limpei, mas ó, de domingo sempre mais limpinho, porque de sábado a gente capricha, né? Tirei até umas polpas de maracujá pra descongelar, que eu vou fazer um murro de maracujá daqui a pouco pra gente comer de sobremesa de almoço de domingo. Até separei aqui já as coisas, eu vou fazer com bis. Foi olhar ali as compras, ainda tinha esse bis, ó, que eu comprei no blog de compras e não usei, né? Falei, vou usar ele pra fazer uma receita de mousse. Peguei aqui as coisas que tava com as flores que eu lavei, vou secar pra depois guardar. Aí tá assim, ó, graças a Deus, tudo organizadinho, vou mostrar pra vocês como que tá o dia hoje. Tem um solzinho radiante, olha que dia mais lindo. Olha o tanto de flor, de folhas que já caiu de ontem pra cá. Hoje eu não varri aqui o quintal ainda, eu acho que nem vou varrer, sabe? Vou deixar aí pra amanhã logo, porque não tem jeito. Eu varro, daqui a pouco tá cheio de folhas de novo, né? O pé de abacate é o tempo inteiro caindo folhas. Mas tá bom, né? Olha aí, ontem a gente jogou água aqui, lavou tudo. Então, mais tarde eu passo uma vassourinha. Tem uma gatinha tomando um solzinho aqui dormindo. Ei, tá gostoso de tomar sozinho aí, tá? E é isso, gente. Olha aí, dia maravilhoso. Meu pé de girassol tá lindo, começando a florir. Só tem esse que já abriu as flores, os outros ainda tá todo com botões pra abrir. E é o girassol de cacho esse. Olha que lindo, ele não é amarelo, ele é tipo um salmão, tá vendo? Pensei que ele ia ser vermelho, que assim mandou pra mim a semente vermelha, mas aí ele deu assim. Não foi totalmente vermelho, mas tá maravilhoso, esplêndido. Meu mousse aqui, né, gente, senão não dá tempo de esfriar pra gente almoçar, que agora já tá dando quase 9. Ó, aqui, cada pacotinho desse aqui tinha 3 maracujá. Mas eu vou bater os dois. Eu gosto do mousse mais azedinho, sabe? Já bati aí, gente, ó. Eu gosto de... Agora dar uma coada nele.
Porque eu não coloquei água porque já tava congelado, né? E cria bastante gelo. Mas se precisar de colocar água, pode colocar umas 2 colheres de sopa de água. Não dá problema não, viu? Já coei. Vou acrescentar aqui no liquidificador. Gente, essa é a sobremesa mais fácil do mundo, né? Porque é muito simples de fazer. Muito fácil mesmo. Uma caixinha de leite condensado. Uma caixinha de creme de leite. Não gosto de colocar gelatina sem sabor pra poder criar consistência. Nunca coloquei. E o segredo pra ficar bem firme é você bater bem. Tipo, 5, 10 minutos. Tanto que, entendeu? Fica bem firme. Já bati aqui, pessoal. Agora eu vou passar aqui. Ó, ficou nessa consistência. Quando ele for pra geladeira, né? Aí ele termina de ficar mais firme. Aí aqui eu piquei, ó, a caixinha toda de bis. Já fiz até uma ganache aqui também pra ir adiantando. Agora eu venho aqui, ó. Vê que o bis nem entra, né? Ficou bem firmezinho. Mas quanto mais bater, ele fica mais firme ainda. Retorno, colocar aqui outra camada. Por isso que eu quis colocar os 6 maracujá, porque o bis já é doce. Aí eu vou colocar a ganache também, que já é doce, né? Se eu tivesse colocado só 3, não ia nem ficar com sabor de maracujá. Ih, parece que a travessa é pequenininha. Achei que a sobremesa fosse pouca. Aqui eu derreti mais ou menos umas 200 gramas de chocolate meio amargo com meia caixinha de creme de leite, mas eu tô vendo que não vai dar pra usar todo, viu? Porque quase que encheu, né? Teria que ter colocado uma travessa maior. Mesmo assim, eu vou colocar aqui por cima, ó. Nem coloquei tudo, gente. Aí eu vou colocar só uns bisinhos aqui por cima, ó. Olha aí, ficou no limite, viu? É bom que eu já sei, da próxima vez não dá pra fazer certinho nessa receita, nessa vasilhinha, porque ela é pequena, mas tá bom. Ficou bem a conta, mas deu pra colocar os bis, agora eu vou colocar isso aqui no congelador, sabe por quê? Porque senão não vai dar tempo de ficar bem friozinha, eu gosto dela bem friazinha. Aí eu coloco no congelador e deixo lá uma hora e meia, depois eu tiro e coloco na parte de baixo da geladeira. Gente, eu comprei umas panelinhas novas, tava com muita vontade de comprar umas panelas de aderente pra mim, sabe? Principalmente pra quando eu for cozinhar no fogão a gás. Porque no fogão a lenha eu só cozinho quase de pedra, né? Eu amo de alumínio também, de barro. Mas eu tava com muita vontade de comprar um joguinho de panela de aderente pra mim. Aí aquele dia que tava tendo as promoções de Black Friday, aí eu pedi essas aqui pela Shopee, chegou semana passada. Só que eu ainda não usei porque eu quero primeiro fazer a cura, né? Aí eu vou aproveitar pra estrear elas hoje. E vou mostrar pra vocês aqui como que eu faço. Porque assim, todas as panelas que eu recebo, que eu compro, eu gosto de curar antes de usar, né? Isso é bom, gente, pra as panelas ter mais uma durabilidade, né? Aí aqui, ó, veio 6 peças. Veio esse copo aqui, ó, que eu acho que ele mede mais de 1 litro. Aí veio essa panela que ela é a maior. Eu acho que ela deve medir uns 2,5 litros a 3 litros, por aí. Depois eu tenho que olhar direitinho as medidas das panelas, né? Mas não são muito pequenininhas, não. Tamanho bom, ó. Por exemplo, essa daqui dá pra gente fazer arroz aqui em casa pra almoçar e jantar. Ó, essa aqui dá pra temperar feijão. Essa aqui já dá pra gente fazer um macarrão. Ali pra fritar carne. E essa grandona aqui dá pra fazer até uma quantidade maior de comida, né? Aí, pessoal, no dia que eu comprei tava lá cor rose gold. Só que eu achei a cor assim mais pra lilás, né? Mas achei bonito também as cores. Aí eu vou dar uma untada nelas aqui, ó. Um pouquinho de azeite, pode ser óleo também. O mesmo processo, né, que eu faço para curar as outras panelas. Peguei uma folha de papel toalha, venho aqui, ó. Eu vou levar elas lá no fogo médio para baixo, né, para deixar elas dar uma aquecida bem boa. Aí depois eu deixo elas esfriar naturalmente
pra depois lavar, viu? Não pode, quando tá fazendo a cura assim, não é bom. Até mesmo quando a gente tá usando, né? O recomendável é a gente nunca lavar a panela quente, que estraga. Eu sei que vocês podem perguntar a marca, eu até guardei aqui o negocinho, ó. Olha aí, alumínio, marpal, colo. Já liguei, deixei o fogo no baixinho, né? E vou contar 2 minutos, que nem falou lá na instrução, né? Bom fazer certinho igual tá lá, que aí não tem erro. Já deixei lá fazendo o processo, já esfriou, gente, naturalmente. Agora eu vou lavar, né? Até, gente. E o ladinho aqui, ó, amarelo da esponja. I was lost in a city dream and I was at home again beside the stream. Then you walked past me and you saw me and smiled. First time when I saw you, I thought I lost my mind. Blue and faded was blown away and left behind. I hope you'll always be around, even if I fail. You a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel? Gente, ontem eu temperei aqui essas coxas de sobrecoxa, deixei marinando, pensa no cheirinho gostoso que tá. Eu já tinha previsão de assá-las hoje, né? Aí eu vou fazer na airfry, porque hoje eu não vou acender o fogão de lenha, porque já tenho feijão cozido e também eu quero estrear, né, minhas panelinhas novas. Eu falei, eu vou cozinhar no fogão a gás hoje e aproveito pra assar isso aqui na airfry, né? Acho que os dois últimos vídeos que saíram pra vocês, eu fiz comidinha no fogão a lenha, né? Que eu sei que quando eu não faço, vocês cobram. Mas eu gosto muito de cozinhar lá, e que hoje mesmo eu vou tirar um descanso do fogão de lenha. Aí eu vou colocar aqui pra assar na airfry. E eu gosto, gente, quando eu faço frango na airfry, eu gosto de colocar um papel alumínio. Porque o frango ele não tem muita gordura, né? Até não ficar aquele frango seco. Eu nem tirei, deixei assim inteirinho mesmo. Aí depois só ir virando, né? Pra poder assar os ladinhos todos. Vou até colocar esse caldinho aqui, né? Porque aqui tá concentrado todos os temperos. Vou colocar aqui meia hora a 200 graus. Isso a gente vai acrescentando mais tempo, né? Vou começar aqui o almoço. A água do arroz já tá ali quentinha. Vou até baixar o fogo, gente, que esse fogão ele tem as chamas bem altas, viu? Muita gente perguntou se eu gostei muito, embora eu não faça comida dele todo dia, né? Porque geralmente faço mais no fogão a lenha, os dias que tá muito calor, às vezes eu prefiro fazer lá fora, que é mais fresquinho também. Ele suja muito, mas também ele não é difícil de limpar, sabe? Eu limpo só com detergente, paninho molhado, ele fica bem limpinho. Hoje eu vou fazer um arrozinho com aqui. Sometimes we simply fall out, beautiful woman.
Agora a gente vai refogar aqui uma couve. Já piquei ali, tá toda picadinha. Coloquei já o macarrão aqui pra cozinhar também. Eu já falei macarrão de espaguete. Tá bem temperadinho. Ó, o arroz já tá quase terminando de secar. Já temperei o feijão também, tá engrossando o caldo. Aí vou colocar aqui um pouquinho de manteiga. Gostei bastante, mas depois que ela refoga, ela reduz tudo, né? É só um pouquinho de sal. Só isso mesmo, não posso colocar muito tempero em couve refogada com manteiga, não. Às vezes quando eu vou fazer a farofinha, aí eu gosto de picar queijo, né? Alguma coisa assim, bacon, calabresa, mas depois quando eu vou fazer só na manteiga mesmo refogadinha. Acho que o arroz já secou, vou desligar aqui. Tirar umas mangas aqui, fazer um suco, gente. Aqui as mangas voltou a produzir de novo. E eu gosto de fazer suco assim de manga verde, sabe? Ó, tanto de leite. Eu acho que fica mais gostoso. Vou tirar umas duas aqui. Já vou temperar aqui, gente, o macarrão, já fiz o suco.
tempero de alho. Vou colocar um pouquinho de colorau. Fazendo com molho hoje. Vou dar uma fritada com molho. Como é gostoso. Let's leave the past behind. Walk with me. There's something else we need to find. Say you'll go. Don't make me wait. There's no need to make footprints in sand. Let's make miracles. Come hold my hand. Let's find something new. Me and you. Prontinho, pessoal, nosso almoço de hoje. Desliguei aqui o fogo do feijão, ó. Tá bem caldinho grosso já. Aqui a nossa couve refogada na manteiga. Fiz aqui um suquinho de manga verde, é muito bom. Se vocês nunca experimentaram, só tente aí, porque é muito bom, gente. E eu não colo não, sabe? Eu bato bem, deixo com as fibras mesmo. Saladinha de alface com tomate. Aqui as nossas coxas e sobrecoxas assadas na airfryer também, ó. Tá bem suculenta, bem gostosa, olha que delícia. Fiz uma caminha de alface que coloquei por cima. Tudo de bom, né? Arrozinho com brócolis e piqui. Levantando, fumacinho, ó. E aqui, um macarrãozinho refogado no molho de tomate. Que também parece estar muito delicioso. Let's leave the past behind. Walk with me down the road. There's sunshine and light. Say you'll go. Don't make me wait. There's no need to hesitate. Let's make footprints in the sand. Pessoal, então vamos ver a nossa sobremesa aqui. Que eu falei pra vocês, eu deixei ela no freezer, né, pra esfriar um pouquinho mais rápido, porque se eu deixasse embaixo, aí como eu tava fazendo um pouquinho mais tarde, ia ficar legal. Vou mostrar pra vocês aqui que delícia que ficou os pedacinhos de mousse ou de bis lá no meio. Olha aqui que delícia. E aí, gente, como foi assim o chocolate do bis, o chocolate da ganache que eu coloquei, mas não vai ficar muito doce por conta que eu coloquei bastante suco de maracujá, né? Então fica uma delícia experimentar aqui, que eu já falo pra vocês. Melei até a blusa aqui de chocolate. A vasilhinha ficou muito cheia. Nossa, muito bom.
Muito bom mesmo. Amei. E essa combinação de chocolate com maracujá, pra mim é perfeita, né? Super combina. Levar ali pro pessoal comer também. Já tá todo mundo aguardando pela sobremesa. Como a comida pensando na sobremesa, porque é bom demais, né? Pessoal, almoçamos. Aí as meninas foram lavar a louça. Eu deitei aqui um pouquinho na rede, tirei um cochilo gostoso, viu? Tava aqui dando uma olhada aqui na celebração do culto de hoje, ó. Hoje que nós celebramos o Epifania do Senhor, né? A nossa igreja aqui. Aí, daqui a pouco eu vou tomar um banho ali, a gente vai pra igreja. É, eu acho que eu vou dar tchau pra vocês já nesse vídeo, porque eu não vou gravar mais nada hoje, né? Aí depois a gente grava mais, se Deus quiser. Então, muito obrigada por assistir, obrigada pela companhia. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau. Pena do indigente, do infeliz, e a vida.